E ele bate três vezes aqui e três vezes aqui. Então isso aqui pra artefato é muito bom, velho. O que, que esse boneco aqui faz? Bom, eu explico. Pra PVP, pensando em PVP, tá? Também no PVE também era uma opção. No PVP você vai rolar ele com 100% de taxa. Por quê? Ele vai bater três vezes, vai remover um efeito benéfico pra cada hit que ele der em 30% de chance e coloca a marca com 100% de chance. Então se ele stripou um dos hits, ele coloca a marca. Joga de novo se ele der crítico em 3 hits. Nos 3 hits. Tranquilo? E o dano aumenta pra cada efeito maléfico que o cara tiver. 4 turnos de cooldown, cai pra 3 porque ele joga de novo. A segunda skill dele é igualzinho do Rio de Água. Strip em área, reduz barra, absorve barra na verdade. Beleza? 3 turnos de cooldown quando upado. E a primeira skill do Attack Break igualzinho o Ryu. Pegou a diferença? Ele tem 2 strip e ainda tem uma skill que reseta cooldown. E ele bate 3 vezes aqui e 3 vezes aqui. Então isso aqui pra artefato é muito bom, velho. Muito bom mesmo, artefato de dano pelo ataque, pela speed, tanto faz. Guardou pra LD então? Vem, vem. Eu não vou ver dessa vez, eu vou deixar vocês falarem. Eu já sei, eu vou ver só o pezinho dele, calma. Não tem pé, ele flutua. Ah, é uma sereia, eu acho. É sim. É a sereia de trevas. Podia ser de luz, mas ela é boa, ela é boa, ela é boa, ela é boa. Cara, se você for jogar contra ele com esses dois marcados, você vai ter que reduzir a barra dele o jogo todo, entendeu? Eu levo uns bonecos tipo Charlotte, Poseidon, Taor, que tem redução de barra e vou fazendo. Mas o certo mesmo é você levar tipo uma Lauren e só focar nele e ficar dando na cara dele, entendeu? Porque você não dá stun, mas você pode levar, por exemplo, Spectra que tem redução de barra em área, tá ligado? E qualquer outro que tem redução de barra em área. Se você levou, por exemplo, Spectre e Tyron, você já tem redução de barra pra quase o mapa todo. Porque Spectre tem slow e aí o Tyron consegue dar a segunda depois. Seguinte, Lato precisa de um Reviver, então. Ele e uma Riley, resumidamente. Eu acho essa mulher imbecil, mas você tem que ter skill up. Sem skill up, esquece. Ela é muito forte lá, tá? Ela tem os dois melhores debuffs que você quer. Attack Break, Death Break e o melhor, ela estaca. Claro, ela tem uma líder melhor do que aquele seu boneco de luz, mas você já tem a líder dele, então assim... Não é como se você não tivesse líder pra usar. Mas ela é melhor. Ela é provavelmente o... Ah, você tem uma Marna também? Aí eu quero a Marna, é melhor. Ela é provavelmente o melhor nuke pra lá. Por que, que eu quero a Marna e não ele? Porque o Marna cura mais, ele limpa debuff, ele tem death break e tem marca. Bem mais útil nesse caso. Você tá tendo dificuldade pra fazer, Lokstay? Ou você tá querendo fazer ele, pelo menos no hard, enquanto o pessoal não mata os mini-boss? Que se for isso aí que eu tô perguntando, é melhor você ter um time bom. Mas Calderan, tô confundindo. VD Raio, mas você vai ter que pegar um pouco mais de speed, muito mais HP, tá? Khan, jogando antes do VD Raio, mas ele vai precisar de mais speed, porque o VD Raio também vai, tá? Rage é bom, mas Valiant é melhor, sinceramente. Até porque você não colocou ataque, ele vai precisar de ataque aqui também, tá? Coloca pelo menos os dois artefatos de ataque, já que o ataque base dele é baixo. Você pode pôr runa de HP, não, problema não. Mas ele não bate pelo HP dele, não. Ele bate pelo HP do inimigo. É... E pra jogar antes dos dois é o Jultan. Se é o time que você já tá usando, perfeito. Pensaria na Valiant Revenge pro Jultan, tá? Porque o que acontece? A Revenge, o boss já jogou, então já pode dar bosta. Na Valiant, ele garante que, mesmo que ele seja meio burro... Burro não, ele erre, né? Porque não tem como ele não pôr o Death Break. Você garante que ele tenha mais chance de pôr o Death Break. A ideia desse caldeirão é você ir minimizando os erros. O Jutan de Valiant é uma forma de minimizar o erro, tá? Como eu te falei, se ele errou, ele pode de novo. Tá, você tá falando que esse aqui é o verde do Trícaro. Concordo. Só que no Trícaro, você não precisa de todo esse HP se você tiver muito ataque igual o seu tem. Só que lá você precisa. Lá você não vai matar o boss no primeiro turno não, meu parceiro. Ele vai ter que aguentar pancadaria. Não tem jeito não. É no mínimo 2 artefatos de HP ali. No mínimo. E uma gemada de HP aqui nesse ataque flash. No mínimo. Te dizer que se você gemar HP aqui, colocar um de HP e um de Death dá. E a gema de Speed, tá? Só pra explicar, é claro que os dois vão ter que jogar antes do verde. Mas se esse verde for lento demais, o seu caldeirão falha. Porque não é igual o Trícaro, que você vai ter um Ícaro puxando o verde, que outro Ícaro puxando o verde. Não é a mesma analogia. Não é a mesma lógica. Concorda comigo? Ele, só ele que vai puxar seu time no final do turno. E se ele for lento pra c... não adianta nada. Mas não tô dizendo que é 35, 40 de speed falha toda vez. Não, não é isso. 35, 40 de speed tá aceitável, tá legal. Entendeu? Entendeu o time de caldeirão então, meu parceiro? Verde líder, o pombo de luz aqui, o Xamã, Jultan e a Riley. Riley joga primeiro, depois o Jultan, depois o pombo, por último o verde. Só toma cuidado com essas speeds aqui e lembra que ele tem que ter ataque pra bater também. E como eu disse, você consegue pegar ataque flat nele nos artefatos que já ajuda. O Jultan só tem que jogar antes dele. Full HP, né, mano? Se você quiser botar uma speed na 2, o Jultan que menos morre aqui, tá ligado? O máximo de HP que você puder, o precisão próximo de 50% ou acima disso, igual você já tá aqui. Mas o ideal é Violent, porque como é que eu te falei, se ele errou o Death Break por causa dos 15% de res, ele tem chance no proc de refazer a merda dele. Isso assim, tudo que eu tô te falando é pra melhorar o seu time pra ficar cada vez mais safe, porque esse time falha um pouco, tá? Tô te adiantando, falha. Mas é o mais rápido que você vai ter e ainda mais de boa, né? Velocidade com consistência.
Hoje em dia, quem tá no YouTube, não esquece, mano. Comentário é muito importante pro engajamento, viu, mano? Deixa um likezinho, deixa qualquer comentáriozinho que você puder deixar, ajuda para... Certo? Valeu. Fala, galera. Beleza? Eu tô passando aqui rapidinho pra avisar pra vocês que a gente voltou com o service de Free Rune, tá? Coach Free Rune. Pra quem tiver interesse, vocês podem chamar a gente na página do Insta, do Facebook ou mesmo lá na... Tá? Durante a live, pode chegar pra gente trocar uma ideia. Normalmente eu tô online na maior parte do dia, né? Então tá tudo bem. É, caso vocês tenham interesse, os valores também vão estar na tabelinha aqui ao lado. E, mais uma vez, se precisarem, só chamar. Tá bom? Valeu. Falou.